fazer uma moringa. Uma moringa mais pequena do que essa que está aqui no chão. Agora a gente pega o sabuco e passa na peça para ela ficar modelada. Eu vou passar o oleio na peça e depois eu pego uma pena e faço a pintura. Amarelo, aí ele fica vermelho quando queima. Agora eu estou dando brilho com um pedacinho de pano. É, agora eu já dei o brilho na peça, eu já vou agora pintar. Agora eu estou escolhendo as penas para mim poder pintar. Nem todas as penas servem, porque umas fica com os riscos muito largos. É muito comum no Brasil que as peças sejam pintadas com tauá, né, que é um pigmento mineral, né, que dá o tom vermelho às peças, e a própria palavra tauá é de origem indígena, né, ou então num pigmento branco, que é a tabatinga, né. Então, essa decoração, esse vaso aqui, por exemplo, né, que é a do Jequitinhonha, ele vai apresentar isso para a gente. Quer dizer, é um vaso que é todo recoberto com a tabatinga branca e que apresenta essa decoração que é feita em carimbo vegetal, né, e onde você tem o tauá e tem um elemento verde, que é um pigmento feito com vegetais de local. Né. O uso também, o conhecimento da flora, né, brasileira, e o emprego dessa flora como pigmento na cerâmica é algo que vem de um saber indígena, né, legado a nós até hoje. Né. Meu nome é Rita, eu sou presidente da Associação dos Artesãos de Coqueiro Campo, a qual tem 33 associados, né, artesã. E eu também sou artesã, essa prateleira é a minha. E tem algumas das peças que eu faço. É, cada associado tem uma prateleira, né, para expor suas peças. E essa aqui é uma peça, além de decorativa, é utilitária, a gente pode colocar água, né, que é a moringa. Ou Manuela Gostosa, né, que é o nome dado. Essas cores, né, a gente consegue do próprio barro. Isso é usado, é pintado antes de queimar e depois de queimado atinge essas variações de cores. Comecei a trabalhar com a idade de 7 anos e cheguei aqui com a idade de 12 anos, mas que eu já vinha trabalhando de lá. De lá eu já vinha sabendo da arte. Aqui acabei de aprender com minha mãe. Eu cheguei aqui com a idade de 16 anos. Aqui eu me casei, minha mãe ensinou nós a trabalhar e nós começamos a trabalhar. Eu comecei a trabalhar bem novinha também. Eu já crescidinho, mas ela ensinava a gente. E aí eu com 12 anos foi que eu fui levantando os potes assim mesmo aleijado. Mamãe ajeitava, tinha hora que derribava.
Assim mesmo ela tornava a ajeitar e foi continuando. No Brasil nós temos um quadro, né, onde a cerâmica é bastante ampla. Eu diria que praticamente você não tem um estado, né, que não tenha um polo produtor de cerâmica. Isso ligado, na verdade, a uma tradição imensa, né, que vem de um período bem antes, né, do próprio surgimento da nação brasileira. Há uma herança indígena grande. Muitos dos povos indígenas que habitaram e que ainda habitam esse país são produtores de cerâmica. Né? E a essa tradição toda veio se somar à questão de uma tradição portuguesa também, que veio de Portugal para cá. Né? A gente pega esse barro lá no barreiro, lá, traga ele para cá, faz a ruminha como está isso aí, aí pega a água, joga em cima, e depois daquela água jogada, a gente corta ele de inchada, para lá e para cá. Aí pisa com os pés, junta, torna a cortar de cavador e leva para a tábua, para as mulheres fazerem, né? No meu haver, eu nasci de novo, porque eu estou conhecendo que para a gente vai ser uma longa caminhada, muito importante. Viu? Porque aqui a gente não tinha argila. Lenha também a gente não tem, é a maior dificuldade. Não tinha local de colocar argila debaixo, para a gente ter de seca de vez. Porque essa arte artesanal, a gente tendo a condição de ter o material ali para a gente trabalhar, a gente pega no tostão da gente direto, não se aperreia. Mas acontece, na época do inverno, a gente se aperreava muito, porque não tinha como trabalhar, né? Mas agora eu estou conhecendo que a gente vai crescer mais para a gente. Foi uma riqueza muito importante. E se meus companheiros me ouvirem e me entenderem, nós vamos chegar lá. Porque eu mesmo só vou trabalhar de noite, se Deus quiser, para mim chegar lá. Eu aprendi com minha família, que é de Campo Alegre. A gente começou cedo e mamãe fazia as peças. E eu também comecei a ajudar a fazer as peças e aprendi. E estou trabalhando até hoje. Depois da boneca feita, a gente oleia o vestido e o rosto. Depois coloca no forno para queimar. A florzinha amarela, depois que queima, ela fica vermelha, da cor desse pinguinho aqui. Muda, ele fica vermelho depois que queima. Todo oleio que a gente faz, ela muda de cor depois que queima. E eu faço por encomenda. A pessoa encomenda e eu faço pedido e a pessoa busca. Sempre eu estou trabalhando agora por encomenda. Olha, meu nome é Ulisses, sou esposa da Zezinha. Estou aqui pegando o barro para preparar para ela fazer as bonecas. Né? Depois que eu chego com ela em casa, eu levo para a gangorra. E pilo ele e preparo a massa para que ela possa modelar a boneca. Acho importante.
importante, porque até bem, porque que o vale é muito fracassado. E é uma maneira boa das famílias sobreviver por aqui mesmo, com essa tradição do artesanato. E é uma profissão bonita. Porque se a gente não tiver o dom, não adianta, gente, porque é um serviço cansativo. Se você não tiver garra e espírito mesmo, e dom e vontade de trabalhar, tem que ter forças e vontade. E é um dom que, por mais cansada que a gente fica, a gente não consegue esquecer, está sempre querendo trabalhar. Eu acho que é um dom do Divino Espírito Santo que cada um tem. Cada um faz uma coisa diferente. Nós temos basicamente três técnicas para se fazer um pote de cerâmica, né? Que são os roletes, são pequenos rolos, né? Feitos de argila e que vão sendo superpostos, e aí você vai erguendo a peça com eles. Isso é indígena, né? A técnica do levante também, que é simplesmente pegar uma bola de barro e ir amassando com a mão e levantando as paredes com auxílio de instrumentos simples, rústicos, como a coité, um pedaço de cuia, né? Isso também é bastante indígena. E aí os portugueses que introduziram no país o torno, né? Que vai ser um equipamento importante, especialmente na modelagem de objetos de redondos, né, ou de vultos redondos, porque é um disco movimentado com os pés, né, e que dá um movimento de rotação que permite, então, o oleiro ou o ceramista ir erguendo a peça. Eu aprendi a fazer peças com minha avó. Há muito tempo, eu tinha mais ou menos uns 14 anos. Aí eu aprendi, ela fazia, quer dizer, eu fazia e ela sempre consertava, porque eu não tinha a plástica de fazer. De bastante tempo, mais ou menos uns 7 anos no máximo, veio esse projeto. Foi onde eu aprendi mais, mas no início eu fazia em casa porque não tinha construído o galpão. Bastante coisa eu aprendi a fazer depois do projeto. Mas algumas coisas eu ainda não sei fazer. E preciso da mão das fazendeiras mais antigas que me ajudam quando eu preciso. Isso aqui tá com 3 dias. Hoje tá vendo 3 dias que eu mexo com essas peças aqui, né? Não dá para fazer tudo num dia, porque não tem como, né? O Vale de Jequitinhonha todo, a mulher aparece como a figura principal. O Vale do São Francisco, em localidades como Passagem, como Candial, as mulheres também são as reais agentes, o que não dispensa, né, o trabalho masculino, né? Muitas vezes o homem também está inserido nesse processo de produção, ocupando-se das ações ou das atividades mais duras, mais árduas, como, por exemplo, cavar o barro, transportá-lo, ou auxiliar a mulher na hora da queima. A maioria da queima no Brasil ela é feita em fornos que duram até 10, 12 horas de queima. Então, a família é um momento de união familiar. Thank you.
A gente compra alguma coisa, paga alguma coisa, prestação, né? E compra alguma coisa para casa, né? Assim, móveis, alguma coisa, roupa para as crianças, despesa, remédio, né? É isso que a gente faz com o dinheiro. Não dá para ficar debaixo do colchão, não. Quem dera eu. A quem dera. Mas, Tereza, o que guarda debaixo do colchão? Vai lá, tá? O que eu faço com dinheiro? Não dá para pôr debaixo do colchão, não. Comprar alguma coisa. Essa aqui, né, eu uso um pedacinho de barro desse próprio barro aqui, para começar. Eu coloco aqui em cima o barro aberto e sai esse que é a barra do vestido. E aí eu coloco mais barro aqui em cima, uma segunda etapa, como tá essa aqui. Essa já é a segunda. Tem mais uma que é a terceira, que é até a cintura, né? Mais outra que é até os ombros, novamente outra que é os braços e as mãos, depois até o pescoço e depois o rosto, de três etapas também o rosto. Para mim tem uma importância muito grande. Principalmente quando se trata de fazer a imagem e semelhança da gente, né? Que é a boneca, que é a imagem do ser humano, que é muito difícil de fazer. Desde eu pequenininha eu faço, que eu faço assim... Para vender, que eu faço há mais de 17 anos. Mas desde eu pequenininha, com 4, 5 anos, eu fazia junto com a minha mãe alguma coisa. Quando a gente é pequeno, na verdade, é mais a desperdiçando o barro mesmo. Mas sempre sai alguma coisa, só que eu não me lembro mais o que era, né? Aí isso é passado de geração a geração, os mais velhos ensinando aos mais novos, na verdade, muito mais pelo exemplo, pelo fazer. Então é muito comum você chegar numa comunidade e encontrar uma pessoa adulta fazendo potes de barro e perto dela estão as crianças brincando com os restinhos de barro que sobram daquilo ali. E é assim que se aprende a fazer cerâmica, quer dizer, começar a brincar com barro e a criança começa a fazer as suas peças, que na verdade são os seus brinquedos, né? E daí ela vai prosseguindo nesse ritmo, ela aprende a alisar, ela aprende a cortar, ela aprende a enfornar as peças. E quando vê essa peça que antes era uma mera brincadeira, virou uma atividade econômica. Essa está mais barriguda ainda. Tem uns que gostam, né, mais barrigudas, outros só menos, né? As grávidas vendem primeiro. Por quê? Não sei se o pessoal gosta, por quê, e nem perguntei ainda por quê, o que eles acham nessas grávidas, mas muita gente gosta. Cabeça, né? A gente estuda, eu vou fazer aquele, ou assim, às vezes a gente vê assim até num pano, ah, eu vou fazer esse desenho que é bonito, aí vai e faz. Tem um antropólogo, que é o Carlos Rodrigues Brandão,
que falou uma coisa muito bonita e verdadeira a esse respeito. Ele, por exemplo, ele diz que os potes servem para guardar água, né? Mas que flores no pote servem para guardar lembranças, significados e imagens, né? Que quem compra um pote com flores, com arabescos, com volutas, né, ele vai sempre se lembrar de onde ele adquiriu aquele pote, né, de quem fez o pote, o que, que aquele pote guarda de lembranças, de imagens para ele. Né? Então, as flores no pote sempre significam algo a mais. Vou passar a ensinar minhas duas filhas, algumas sobrinhas que quiser vir, amigas, quem quiser participar da minha escolinha. Eu como professora, como tive uma ajuda de Dona Maria das Graças que me ensinou, então vou passar a ensinar minhas amigas. Se a gente não ensinar, se eu não ensinar, ou outra, qualquer que não ensinar a pessoa, vai indo, a gente vai enfraqueando, vai deixando de fazer. A gente, um dia tem que morrer, a gente morre, e nem os filhos, nem vizinho e nem parente, ninguém sabe fazer. Aí vai acabar a arte no mundo. De arrumada aqui, elas são cobertas com esses cacos para poder queimar, porque o fogo não pode sair diretamente em cima, tem que cobrir com esses cacos para poder abafar as peças aí, e depois que tiver queimada, aqui vai ficar clarinho, tá? Para poder as peças ficar da cor necessária, de cada cor que vai ficar cada oleiro. Depois de coberta com esses cacos, a gente coloca o fogo lá embaixo, com o processo devagar para não quebrar. As peças ficam bonitas, com a cor desejada, com a pintura bem, né, colorida. Como desde antes, né, já é uma tradição de família, o nosso artesanato aqui nessa comunidade de Campo Alegre. E eu tô, né, já tenho 22 anos que eu trabalho, né, com barro, adoro muito. Então, eu imaginei essa peça porque aqui, né, a gente tem uma cultura muito grande, né, de pessoas. Né? Aqui a gente mora na zona rural, tem pássaros e a natureza está aí ao redor. Então, eu imaginei fazer essa peça, né, demonstrando um pouco a nossa cultura, né? A nós mesmas, as próprias artesãs são mulheres. Então, imaginei, criei mulheres, pássaros, flores, tudo incluindo numa só peça, mostrando várias coisas. Eu acho que vem do imaginário social mesmo, né? É do imaginário das pessoas, né? De tudo que a gente traz dentro da gente. E o motivo primeiro por que alguém passa a fazer uma cerâmica que a gente poderia chamar mais surreal, né, ou surrealista, né, eu não saberia te dizer. Né? Mas fato é que isso acontece,
né? E as comunidades vão se apresentando a partir dessas particularidades. Né? Determinados polos se especializam mais numa cerâmica utilitária, outros mais figurativo, né? Uns mais realistas, outros mais surrealistas. Então, citando ali aquele universo do Vale de Jequitinhonha, por exemplo, você vai encontrar essas realidades todas. Né? Eu acho que a cerâmica, ela traz um apelo, primeiro, que é um apelo da visualidade. Né? É a forma, é a primeira coisa que vai te emocionar, que vai te tocar. E atrás da forma, eu acho que vem muita coisa. É a textura, né? É o que ela significa, ou é o que ela contém.